aí, rapaziada, salve, salve, mano. Como é que vocês estão? Mano, hoje vamos fazer loucura, doida. Ah, você já sabe aí pelo título do vídeo, né, mano? Então, hoje vamos vender ovo sem ter ovo, mano. Vamos colocar aqui o bagulho do ovo aqui, mano. Como que é que fala? Não é bagulho do ovo. É o bagulho de vender ovo, mano. Queria ter ovo aqui pra vender mesmo, fazer dinheiro, viu? Que eu tô precisando, mano. Se bem que seria uma má ideia, né? Mesmo não, né, velho? Vamos ver se a galera vai curtir, mano. O povo começar a sair de casa, hein? Olá, amigo! Olá, amiga! Está passando em sua rua o carro do ovo. Ovo baratinho e diretamente do produtor. Mano, ninguém vai sair de casa não, doido. Você ouviu? Ovo Tomara. baratinho Deus e o livre. diretamente do produtor. 30 ovos por apenas R$10. Passar vergonha sozinho hoje, Vem velho. pra cá, corre pra cá, Caramba, hein? chega mais. 30 ovos apenas R$10. Diretamente do produtor. Ô, senhor! Você não pode perder. Atenção, atenção. Está Aí, vamos ver essa passando na aqui. Essa porta aqui é da boa. sua casa o carro Essa dos aqui eu vou ovos. vender ovo. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro Será que dos eu tô muito ovos. rápido, mano? Venha conferir. Desse jeito eu não vou. Com 30 ovos por apenas Desse jeito eu não vou conseguir R$10. vender nenhum ovo, É mano. Isso mesmo. Cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Calma aí. Aproveite e venha conferir, porque está passando Aqui, ó, agora quem vai querer na comprar sua ovo? rua o carro dos ovos. Atenção, atenção. Está Porta aí, passando ó. na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Cartela com 30 ovos. Pô, por ninguém quer apenas comprar um ovo, R$10. mano. Ninguém para isso eu, mano. Mesmo. Cartela com 30 Comprar um ovos ovo. graúdos por apenas R$10. Pô, não é possível que os caras sabem que eu tô porque está passando curtindo agora só. na sua rua o carro dos ovos. Não, calma aí. Atenção, atenção. Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas Tem ninguém aí, R$10. velho. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha Ovo, conferir. rapaziada. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. Ovo, dona de É casa. Isso mesmo. Cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Aproveite e venha conferir, porque está passando agora na sua rua. Mano, fala pra vocês que eu tô o até carro dos perdido ovos. aqui, doido. Tô na cidade vizinha aqui, mano. Atenção, atenção. Está passando na porta da sua casa. Pô, ninguém vai querer o carro comprar um dos ovo, ovos. mano. Temos cartela com 30 ovos. ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa. Porque 10 está ovos por passando 30 na rua reais. da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. É isso mesmo. Cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Aproveite e venha conferir, porque está passando Será que eu tô agora muito rápido? na Eu não sua consegui vender rua, ovo mesmo o não, carro hein? dos ovos. Atenção, atenção. Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 Mais ovos devagarzinho. por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Cartela com 30 ovos. Comprar ovo, senhoras? Comprar ovo? Hoje não? A senhora não quer comprar ovo não, doido. Pô, o que eu tô errando, doido? Desse jeito eu não vou nunca conseguir vender um ovo. Sorte que eu não tenho, mano. Ainda bem que eu não tenho mesmo. Se elas quisessem. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. É isso mesmo. Cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Você não acredita ainda, mano, que eu tô passando vergonha sozinho, doido. Porque está passando agora na sua rua o carro Podia ter dos chamado ovos. minha mina, velho. Não, meu Deus do céu. Atenção, atenção. Do nada, rapaziada, do nada. Eu vou.
Baixa essa música do ovo aí. Baixei 2 músicas do ovo, mano. Diacho de ovo, hein? Tô fora. Aí eu baixei o bagulho e falei, vamos ver. Sabia que era tão difícil vender ovo assim, não? Caraca. Aproveite e venha conferir, porque está passando agora na sua rua o carro dos ovos. Se alguém quiser, hein? Que como eu vou falar daí, doido? Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Olha os Chega ovos. mais freguesia. Chega mais. Dona de casa. Está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Eu tô gostando. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. Nossa senhora, tá dando até um suador aqui, mano. 30 ovos graúdos por apenas R$10. Aproveite. Como se os polícia vê, mano. Só que eu tô vendendo ovo. Passando agora na sua rua. Sacanagem. O carro dos ovos. Atenção, atenção! Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir, cartela com 30 ovos por apenas R$10. É isso mesmo, cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Aproveite e venha conferir, porque está passando agora na sua rua o carro dos ovos. Comprar uns ovos aí, irmão? O irmão dele é moral, hein, doido? Eu tô fora e vazado aqui, mano. Você é louco. Mano, tô conseguindo não, doido. Tá difícil o bagulho, hein? Ai, meu Deus do céu. Olha essa música, doido. Pelo amor de Deus, essa música, rapaziada. Tá de sacanagem, doido. Vou quebrar a mola. Ai. Olá, amiga. Está passando em sua rua? Vamos ver se o cara tá bom aqui. Ai, não deu tempo de apertar pra ele, não. Ô, a minha pediu pra parar lá, doido. Atenção, está passando na porta eu vou embora, casa, doido. O carro dos ovos. Que pare o quê? Ela com 30 ovos por apenas R$10. A mulher queria comprar lá, doido. Mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Pare. Cartela com 30 ovos. Não sei se deu pra vocês escutarem aí, mano. É isso mesmo, cartela com 30 ovos graúdos. Até esqueci que eu tava vendendo ovo, mano. Isso que a mulher falou, pare. E venha conferir, porque está passando agora na sua rua o carro dos ovos. Atenção, atenção! Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas R$10. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha as donas de casa aí, ó. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. É isso mesmo, cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Compra ovos, moçada! Hoje não! Deus abençoe! Não. Aproveite e venha conferir, porque está passando agora na sua Mano, não rua, tem ovo pra vender aqui não, doido. Tô perguntando se vocês querem comprar ovo. Comprar um ovo aí, patrão! Hoje não! O patrão não quer não. Mano, eu vou desligar, mano. Você é louco, não, chega de passar vergonha, velho. Chega de passar vergonha, que alguém quer comprar ovo aí. Igual outra mulher lá. Passei direto, nem voltei. Nem vou voltar. Vou vazar embora, viu? Falou, rapaziada. Tamo junto aí, galerinha. Se vocês gostou, deixa o like aí, se inscreve no canal, mano. Tamo junto. Se vocês curtirem, eu vou trazer a parte 2, mano. Até trazer uma bandejinha de ovo, mano, pra me vender. Vocês vão ver se eu não vou conseguir. Vocês vão ver se eu não vou conseguir, rapaziada. Falou? Tamo junto. You should say